do município. Está aqui o nosso Antônio Embaçaí, deputado federal. Bom dia. Bom dia. Alegria enorme estar com você, Varela. Embaçaí, você entrou na política com que idade? Rapaz, eu entrei com cerca de 26, 27 anos. 27 anos. Tava primeiro cargo público, qual foi? Deputado estadual. Estadual. Chegou a assumir a presidência da Assembleia? Isso. Como deputado estadual, eu já exerci a vice-liderança do governo na Assembleia. Logo no primeiro mandato, fui eleito presidente da Assembleia. E ainda antes de concluir o meu mandato de presidente da Assembleia, fui eleito pela Assembleia governador da Bahia num período de maio... 94. Maio, 94, de maio a dezembro de 94. Governou a Bahia 6 meses. 8 meses. 8 meses. Muito bem. Agora, Embaçaí, você também esteve na Eletrobras? Isso. Depois eu fui... eu passei um período na Telefônica, antiga Telefônica, que é a Telebahia, uma grande empresa, né? Que hoje os serviços de telefonia precisam melhorar muito, Varela. Você sabe disso. Depois fui para ser presidente da Eletrobras. Passei um período como presidente da Eletrobras. E voltei para Salvador como prefeito durante 2 mandatos. 8 anos. 8 anos. Fui eleito no primeiro turno em 1996 e fui reeleito também no primeiro turno no ano 2000. Depois é que eu fui para o período que eu passei na Eletrobras, foi 95. Aí agora deputado federal. Bom, o que é que eu quero perguntar ao nosso Embaçaí? Experiência acumulada que ele tem. Neto tem apenas 33 anos. Teve nascido dentro de uma escola política, né? Claro, familiar, isso, inclusive. Mas a gestão dele ainda não teve comprovação. A gente não sabe como administrar. Neto é um bom político, mas como administrar, a gente quer saber. Quais são os desafios dele? Você que esteve lado a lado na campanha com ele. Agora no final. E eu quero dizer aqui que a sua presença na campanha de Neto rebusteceu a campanha, deu musculatura à campanha, deu credibilidade à campanha. Sua presença somou muito na decisão da eleição do Neto. Isso precisa ser feito justiça, tá bom? Olha, qual a avaliação que eu faço com relação ao deputado prefeito eleito ACM Neto? Ele, ao longo da sua vida pública, ele foi adquirindo experiência também no executivo, porque ele participou de executivos, ele participou, acompanhou o desempenho do governo do Antônio Carlos Magalhães, do governo do Paulo Sotto, e até comigo também na prefeitura, ele acompanhava os passos que eu dava na prefeitura. De maneira que ele tem um nível de conhecimento muito bom nessa área executiva. Agora, como legislador, como deputado, ele em pouco tempo, Varela, se transformou num líder nacional. Ele é um líder nacional, ele é uma pessoa que é muito respeitada na Câmara dos Deputados, adquiriu experiência, embora jovem, 33 anos, embora jovem, ele acumulou muita experiência e muito respeito. E nesta campanha, o que é que a população observou? Observou um candidato, o Neto enquanto candidato, era um candidato, uma pessoa serena, uma pessoa segura, que apresentava propostas, que tinha realmente domínio do que falava, uma pessoa que inspirou confiança para toda a população. Eu acho que a vitória dele deve-se naturalmente a vários fatores, mas o principal fator é a qualificação do candidato. São os atributos pessoais de um candidato que se apresentou dessa forma, inspirando confiança e traduzindo para o eleitor uma expectativa, uma possibilidade muito grande de melhorar a nossa cidade. Mas aí, nosso patrimônio, nossa família, nosso povo, nossa gente, as pessoas que nós amamos, patrimônio incalculável, mas que depende de uma boa cidade, de uma cidade digna, de uma cidade que a gente possa circular, que a gente possa andar. Então, o que aconteceu com Salvador, na sua opinião? Verdadeiramente, Varela, o nosso maior patrimônio está na cidade, né? É a nossa vida, a vida das pessoas que a gente se relaciona, da nossa família, dos amigos, a vida de todos nós, né? É o patrimônio também físico, é o nosso imóvel. Econômico. Enfim, econômico, está na cidade. É preciso que você valorize a cidade até para você ter um melhor valor da sua vida, desse patrimônio. O que é que aconteceu na cidade nesses últimos anos? Não estou aqui mais para fazer nenhum tipo de crítica à atual administração. Mas eu acho que nós convivemos com um acumulado de problemas que acelerou muito nos últimos anos. O trânsito transformou-se num trânsito insuportável. Caótico. Um caótico. E o pior de tudo isso, Varela,
é que você não vê nenhum tipo de planejamento de obras, de programas de expansão para melhorar o trânsito. Porque o problema de trânsito não é só em Salvador. Você convive com isso em São Paulo, em Belo Horizonte, Rio de Janeiro. Nas grandes cidades do mundo tem problema de trânsito. Mas todas as grandes cidades do mundo têm soluções encaminhadas. Você vê a solução se aproximando. Aqui não. Aqui é uma omissão completa. Problema da criminalidade. Esse final de semana, 31 homicídios. Ninguém pode conviver com a cidade, com a região, com tanta violência. Então é preciso que essas coisas também sejam combatidas. E o prefeito tem um papel importante, porque o prefeito pode estimular e cobrar do governador, além das ações preventivas, que ele certamente deve fazer para exatamente tirar os meios em que o crime está operando, ele vai também estimular. Quando eu era prefeito, eu me reunia toda segunda-feira com os órgãos de segurança pública e fazia, do governo do estado, fazia um balanço do tipo do crime que aconteceu em cada bairro e cobrava da segurança pública, da polícia civil, da polícia militar e até do governador medidas naqueles bairros, transformando os bairros nos bairros mais tranquilos. Então tem esse problema também que é grave. Postos de saúde realmente não funcionam. Eu acho que hoje morre-se muito mais gente por falta de atendimento médico porque não são notificados as ocorrências de morte devido à falta de atendimento médico nos postos de saúde, nos hospitais, do que na própria criminalidade, no homicídio propriamente dito. Então, tem muita coisa para se resolver. Agora, no conjunto, eu vou aqui tentar resumir. O ACM Neto vai encontrar uma cidade com estado físico muito ruim. Deplorável. Deplorável. A palavra é essa. Lamentavelmente, a gente diz isso aí com o coração partido. É? A cidade está deplorável. Quem anda pela cidade toda, como você anda, vê que a cidade está no estado físico deplorável. A máquina administrativa, a prefeitura de Salvador, desorganizada, desmotivada, sem sistemas de controle, de acompanhamento, de fiscalização. E também limitação de natureza financeira. Então, todos esses fatores são fatores desafiadores para o nosso futuro prefeito. Agora, com competência, com dedicação, com trabalho, formando uma grande equipe, que, por certo, o ACM Neto vai formar, com a liderança que ele conquistou no cenário nacional e no cenário estadual, reafirmado agora na eleição como prefeito, eu tenho a mais absoluta certeza, convicção, de que ele vai conseguir tirar Salvador dessa situação que nós estamos encontrando. Não passou de história a questão do alinhamento. Tinha que estar alinhado, afinado com o Estado, com o Federal. Isso é história. Isso é história, veja. O alinhamento político, ele só funciona bem quando o governante é competente. Se o governante é competente, o alinhamento ajuda um pouco. Você tem uma relação pessoal, uma relação partidária, ajuda. Agora, se o governante não tem competência, não é capaz de produzir projetos, não é capaz de buscar os recursos. E para que serve o alinhamento? Eu acho até, Varela, que essa questão do alinhamento, da maneira que foi colocada na campanha do candidato do PT, foi uma maneira em dose excessiva. Passava até de ser uma teoria para ser uma ameaça à população. Como se fosse assim, você tem que votar em A, porque se não votar em A, o outro não vai ter dinheiro, a gente não vai dar dinheiro. Isso é uma ameaça. E ninguém gosta de ameaça. Salvador é uma cidade que tem um caráter de autonomia, de resistência, de consciência e que sabe que o dinheiro não pertence ao partido político. O dinheiro pertence à população, pertence à cidade, pertence ao Estado, pertence ao Brasil. Veja que o ACM Neto, logo após eleito, a primeira coisa que ele disse, vou procurar o governo federal, vou procurar o governo do Estado. E o próprio governador Jacques Wagner, e aí eu faço uma referência positiva, acolheu, não, tudo bem, agora disse vamos trabalhar. Vivo, disse a mim ontem. É, exatamente. E vai trabalhar para o Salvador, garantiu, está gravado aí. Trabalhar para o Salvador. Agora, o que é que cabe ao prefeito? Fazer, elaborar os bons projetos. Fazer a sua parte, né? E ele fazendo a sua parte, como eu fiz quando eu era prefeito, ele consegue os recursos. Nada resiste a um bom projeto. Varela, quando você faz um bom projeto, aqui na sua rede de comunicação, se você faz um bom projeto, os recursos aparecem. Agora, se você é incompetente, não faz um bom projeto, não se move, aí não tem alinhamento, não tem parceria. O que prevaleceu nesse momento foi exatamente as qualificações do candidato a ACM Neto. Quem assistiu os debates aqui na Itapuã, nas outras emissoras, todas elas você via a diferença, né? A diferença, o desempenho de um candidato e do outro candidato. Então, a população escolheu, não há a menor dúvida, escolheu o melhor candidato. Eu estou muito confiante, acho que o ACM Neto vai ser um grande prefeito e olha aí o que eu estou dizendo, vai ser o melhor prefeito de todo o Brasil.
Embaçaria o PSDB nessa eleição, sabe isso bem, o seu partido? No Brasil, de uma maneira geral, sim. Tivemos uma perda em São Paulo, uma perda realmente de grande expressão nacional. Nós não governarmos São Paulo, era o PSD, era outro partido. Mas disputamos e perdemos em São Paulo para o PT. Mas, de uma maneira geral, ganhamos muito bem aqui na região norte, né? Ganhamos em Manaus, ganhamos em Belém, ganhamos em Teresina, ganhamos em Maceió e aqui em Salvador, que a gente ajudou bastante o candidato dos democratas, né? Então, a gente tem assim, um conjunto de coisas boas. Na Bahia, vencemos em Feira de Santana com os democratas, uma aliança que a gente fez. Em Conquista, quase que a gente vence as eleições. Agora, Varela, se você me permitir fazer aqui um comentário, o resultado dessas eleições é uma sinalização claríssima para o governador Jacques Wagner. Falei isso aqui ontem. Falou ontem, né? Falei ontem. Veja, a população... Bote a barba de molho. A população disse com muita nitidez que não está satisfeita com os rumos do Estado. O que o governo do Estado está fazendo, a população disse com clareza que não está satisfeita. E é preciso que o governador Wagner compreenda isso, ele é um homem inteligente, compreenda isso, aprenda isso e modifique os rumos do seu governo. Faça uma ação mais efetiva para combater a segurança, uma ação mais efetiva na saúde pública, melhore o relacionamento na educação. Essa é uma sinalização, todo resultado de urna tem recados. Esse é o principal recado. E eu espero, sinceramente, eu sou baiano, sou deputado federal, quero que o governo melhore. Porque o governo melhorando, o governo do Estado melhorando, nós teremos uma Bahia melhor. É isso que a gente quer e que o governador aprenda essa lição, ajude o prefeito eleito, até porque teremos a Copa em 2014 e a cidade até e lá... E o Palácio de Ondina fica em Salvador. E o Palácio de Ondina fica em Salvador. Ele mora em Salvador. Ele mora em Salvador, familiares dele em Salvador, isso. Enfim, toda a equipe de governo mora em Salvador. Todos nós queremos melhor, uma cidade melhor. Então acaba com isso agora, essa briga política. Passou. Não leva nada. Briga política, Varela, eu aprendi. A gente, o político, acaba se entendendo quando briga. Agora, quem paga o pato, quem leva a pior, é a população. Quando há um desentendimento entre o governo federal, governo estadual e prefeitura, quem paga o preço do pior serviço é a população. Isso é irresponsabilidade. E eu tenho certeza que a presidente Dilma, o próprio governador Wagner e o Neto, que tem habilidade suficiente, capacidade, vai tirar de letra, vai fazer bons projetos e todos vão trabalhar por uma cidade melhor. Deputado federal Antônio Embaçaí, para a gente encerrar, os governadores dizem que é impossível governar, é impossível dar segurança pública com esse Código Penal brasileiro. 72 anos, mais velho que a gente. É verdade, eu acho que merece... O que é que preciso? É preciso... Os deputados fazendo, diga aí para a gente. Veja bem, quer dizer, reformas estruturantes, inclusive no Código Penal. Veja que, lamentavelmente, nos últimos anos, a gente não teve avanço nas reformas estruturantes, como tivemos no passado, né, com a questão da economia, com o Plano Real. Nós poderíamos ter avançado muito no Código Penal, poderíamos ter avançado muito também na reforma tributária, que é fundamental para dar mais recursos aos estados e principalmente aos municípios, para que eles possam cumprir com as suas atribuições. O Código Penal tem vícios, é uma coisa antiga, completamente desatualizado, né? E que faz com que o criminoso, o processado, às vezes até com um crime ali quase que flagrante, ele se utilize do processo e fica aquela coisa indeterminado sem se chegar a uma conclusão. Mas tem um esforço muito grande no Congresso Nacional e eu espero até que o próprio Executivo estimule, colabore para que a gente tenha um Código Penal atualizado e a própria segurança possa operar com mais efetividade. O que falta para aprovar o voto facultativo, porque tivemos mais de 500 mil de voto em branco? O voto facultativo é uma coisa muito discutida no país e também no Congresso Nacional. E a própria reforma política, Varela, vou lhe falar aqui com tristeza, eu não estou vendo as coisas funcionando lá. O que é que acontece? A verdade é a seguinte, eu não estou aqui para contar coisas que não sejam as coisas que eu sinto no meu coração. Os deputados e senadores que estão no Congresso Nacional são eles os responsáveis pela reforma política. O que é que acontece? Quem está no Congresso Nacional foi eleito por esse sistema. Então o cara está lá acomodado. Não, se eu fui eleito por esse sistema, para que eu vou mexer? Vou mexer na coisa vantajoso. Uma coisa que deu certo para mim? Quer dizer, você tem que pensar no país como um todo. Para dar mais credibilidade, para você ter um processo mais limpo, um processo descontaminado. Se você não pode fazer uma reforma política imediata para a próxima eleição,
que você faça uma coisa escalonada. Para o futuro. Para o futuro, mas que você faça isso. Então, está lá no Congresso Nacional, tem uma tentativa, eu trabalho muito pelo voto aberto. Voto aberto significa o deputado, o senador, ser obrigado a dizer como é que ele vota. Em qualquer situação. O eleitor dele saber. Saber porque, veja, quer dizer, o deputado ele tem a obrigação de dizer como é que ele vota e o eleitor tem o direito, a população tem o direito de saber como é que aquele camarada está votando, como é que o deputado votou, como é que o senador votou. Ele não pode votar secreto. Isso a gente tem que avançar. Existem assembleias no Brasil, São Paulo e câmaras de vereadores que já faz o voto aberto. Eu acho fundamental isso, isso é um avanço significativo. O voto secreto hoje no Congresso Nacional, ele acaba protegendo a marginalidade. Ao invés de proteger o legislador, ele acaba protegendo a marginalidade. Deputado Massaí, obrigado pela entrevista. Eu agradeço. Eu agradeço, inclusive, que o senhor está adiando a sua viagem, isso. Em atenção ao Balão Geral. E, aliás, o Alexandre Raposo me disse que vai lhe receber. Isso. A qualquer instante aí. Isso. É. Eu lhe agradeço nosso muito presidente. O convite. Nosso amigo, né? E seu amigo pessoal querido, amigo Alexandre Raposo. Pessoa fantástica. O que eu quero dizer é que eu tinha minha programação de viagem agora pela manhã, mas um convite seu é mais forte. Modifiquei tudo, fiz lá uma agenda lá em Brasília. Estou viajando agora no início da tarde, mas fiquei muito feliz aqui porque eu quero traduzir essa minha confiança no futuro de Salvador. Eu estava muito triste, como a grande maioria dos moradores de Salvador, até de gente que não mora em Salvador, que vem visitar a nossa cidade e via essa tristeza que a gente estava convivendo. Agora eu estou muito confiante, muito alegre, confio que a gente vai ter uma cidade melhor e Salvador vai estar onde ela sempre mereceu estar, em primeiro lugar. Deus abençoe. Tomara que Deus nos ouça. Precisamos de uma cidade... Aliás, eu digo todo dia, quando minha esposa sai, que vai no shopping, me deixa preocupado. Ela acha até que é ciúme. Dá ciúme. Tem ciúme. O problema é que a cidade está assim. Outro dia sequestraram uma médica no Iguatemi, mataram. Isso. Daqui a pouco eu vou mostrar o que aconteceu no Rio. Não é isso? Naquela hora? No Rio de Janeiro? Mostra aí com o embaçaí aqui para ele ver. Olha o Brasil aí, como é que tá. Olha aí. Mostra aí. Mostra essa matéria aí. Uma pergunta sem resposta. Um policial que é treinado, que passa pelo recrutamento de 1 ano, não tem como sair dando um tiro de 7,62 em qualquer um. Foi o tiro de um desses fuzis que matou Rafael Costa da Silva, de 17 anos. O jovem que gostava de artes marciais e sonhava ser bombeiro, tinha saído para comemorar o aniversário com os irmãos e 3 amigos. Rafael dirigiu o carro da mãe, passou por um buraco e o pneu estourou. Policiais que seguiam pela mesma rua confundiram o barulho com um tiro e abriram fogo contra o veículo. Começou a disparar na gente sem fazer nada, nem mandou parar nada. A perícia contou 4 buracos de bala. Rafael foi atingido no pescoço e morreu na hora. Vai ficar pedindo justiça até quando? Meu filho vai voltar? Meu filho não volta nunca mais. A revolta dos moradores foi imediata. Despreparado. PM é sempre despreparado, sair pra ir, pra matar os outros, parceiro. A Polícia Militar admitiu o erro. Em nota, o comandante da corporação classificou o fato como lamentável. O sargento Márcio Pérez de Oliveira, que fez o disparo, já está preso neste batalhão especial. Ele foi indiciado por homicídio doloso, quando existe intenção de matar. 300 pessoas acompanharam o enterro de Rafael. Várias desmaiaram. A mãe se recusou a aceitar a morte do filho. Levante a voz lá em Brasília. Pois é, rapaz, uma tristeza muito grande. A gente tem que combater isso aí, você perder a vida dessa maneira, né? 17 anos, um jovem, né? Uma coisa realmente trágica. E que não está longe daqui de Salvador, que a gente tem que melhorar. Agora, esse último fim de semana, Varela, foram 31 homicídios na região metropolitana. 71 carros roubados em Salvador. Pois é, preciso melhorar. Eu acho que aí o prefeito eleito pode também ajudar, estimular o governador, organizar um novo método de combater a criminalidade. Por isso é que... acho que as coisas vão melhorar. Estou muito confiante nisso. Obrigado pela entrevista, Massaí. Boa sorte. Tá, obrigado. Valeu. Olha aqui, ó.